Obrigado por nos visitar, mas não deixe de se inscrever no canal e ativar as notificações. Agora é sempre um risco essas pautas do pânico, né? Porque realmente sempre corri esse risco, mas eles fizeram sucesso justamente por isso, vocês. Porque fizeram. Eles eram livres de qualquer tipo de preconceito. Tinha gordinho, tinha não, tinha todo, tinha usina, tinha. Sim, mas às vezes sacaneavam, né, os artistas, né? Às vezes usavam uma forma, não concordo. Principalmente eu achava o Vesgo, achava muito ofensivo. Eu não concordo com esse tipo de humor. Acho que o humor sacaneava muito. Eu acho que o humor, quando ele passa a ser ofensivo, ele deixa de ser humor. Então eu sou a favor do humor pro bem. Tem como a gente fazer sorrir sem magoar ninguém. Sim, sim. Não, o humor geralmente é ofensivo, entendeu? Ele brinca com algumas coisas, mas fala de uma forma engraçada. Tirando suave, sem machucar. Exatamente. Eu acho que a partir do momento que você chega ali numa humilha, sacaneia a carreira da pessoa. Eu acho que talvez seja isso que o pânico tenha terminado. Aqui, escuta essa aqui. Que a audiência começou. Talvez seja... tenha extrapolado o limite do humor. É. Aqui, ó, Bruno Ré. Senão estaria aí até hoje. E aí, o que você achou disso tudo? Deixa aí nos comentários, só não esqueça, não precisa xingar nem ofender ninguém. Deixa o seu joinha, não custa nada e nos ajuda demais. Convide seus amigos.